sai da área, o Brian Samud tenta proteger com o corpo. Pipico derrubou o assistente, derrubou a plaqueta, velho. Caiu tudo em Varginha. Oh, meu Deus do céu. Ferimentos leves, os dois passam bem, principalmente a plaquinha, os três passam bem. Allá la dejan con decirle que se quiere llevar a Ferral. Hay jalones, hay volta. No ha podido decir eso de Ferral. Y empiezan los gritos y la discusión. ¡Claro! ¡Es una final! Está peleando su trofeo y se va a llevar la tarjeta amarilla de Siré. Y pide también para el otro lado. ¡Esto es el amor al fútbol femenil, Sara Setúnez! Sí, pero de Siré. Olha a trollagem que essa árbitra aprontou pra cima do Kaká e um jogo bem eficiente. Ela realmente chamou a atenção na partida. Veja só o lance. Denilson, tá de mal com a bandeira, o Denilson. Coraçãozinho do Denilson, tá tudo certo, né? Paz e amor. Um pouquinho de descontração. A árbitra brasileira já foi considerada uma das árbitras mais bonitas do futebol. E veja o que ela fez nessa partida, esbanjando beleza e alegria para os jogadores. Disparo de Naroa, golpea en la colegiada. Fuera, saque de portería para el Real Madrid. Y ojo porque se ha llevado un buen pelotazo Sara Fernández. Escuchen los gritos de dolor de la árbitra. Ha sido un buen disparo, ¿eh? Sí, fuerte. Very late. Oh, and Pantadoc has pushed the referee. I think you saw frustration coming out then from the Everton central midfield player. She's worked really hard throughout the game, but definitely elated. A yellow card for Stringer and Pantadoc will do well. O jogador Denilson protagonizou uma das cenas mais engraçadas do futebol. Ele simplesmente tenta dar uma cantada na bandeirinha da partida e veja o que acontece. Para não cair, diga lá. Luan e Gabriel Jesus de volta. Vão tentar recuperar. Ô Denilson, ô Denilson. Denilson, não vai dormir em casa, ele vai dormir na garagem, Denilson. Total. Denilson vai levar um amarelo, hein? E não é no Rodrigo Brasil. O quê? Vermelhinho. Vai dormir na garagem, Denilson. E o seguinte, vai estar de calça jeans, vai dormir de calça jeans. Esses jogadores não perdoaram a árbitra do jogo e olha o que eles fizeram, descontraindo a todos que estavam na partida. Veja só o lance.